Video ani boyo. Video. Tăng vốn của tôi nó chạy mà mệt rồi. Ehi, cavi Gianni, poi io! E mi ha lì, mi se ne cae! Mettere qui, capo ti mettere qui se si mette. Capo se scappa, capo ti voglio. É esse daí, esse que vai lá com essa mulher. Isso era tudo pra todos. Esse é pesquisado, não? Basta ver que ele também nasce, não? Basta, nasce dois. Basta a porta do sofá, não? Basta. É? Esse já não cai, não tem como se pesquisar. Nossa, como agora? Aí, agora. Então, olha só como é.